Aí, ó. Vou ensinar como limpar um sarro sem fazer bagunça. Sem precisar ficar jogando um monte de escama. Aqui, ó, prende. Do rabo, começa pelo rabo. Aqui. Tem que ter uma faca molada. Habilidade? Ó. Mostra aqui, ó. E desse sarro aí, desse tamanho, alguém pega? Ninguém pega não, só eu. Tem que ser o rei do sarro pra pegar desse tamanho. Ó. Sem fazer bagunça, a escama tá tudo aqui, ó. Tá inteirinha, né? Inteirinha. Isso é coisa de quê? Tem que ser profissional? Profissional. Tem que ter a caixinha escrito o rei do sarro. Escama aí, ó. Saulinho falou que é o rei do cacá agora? Saulinho, rapaz. Como é que foi o negócio? Vocês pensaram pescar junto, chegaram lá? Saulinho tava pegando peixe lá, ficou lá, rapaz. Quietinho, ele baiano lá. Tá doido? Mas depois que eu cheguei lá, eu desbanquei ele lá no cacá. Ah, depois... é quando eles pegaram...